Ganito pala kahirap maging tao. Sana pala naging pusa na lang ako. No job, no bills, no due date. Just meow meow. Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way cause of me. The stars. Agora me digam, o que fez Pedro Álvares Cabral depois de pôr o primeiro pé no Brasil? Pois o outro, né? Senão ele caía.